prazer que estamos hoje aqui, mais uma vez reunidos, desta vez em torno do excelentíssimo senhor Eduardo Paes, prefeito do município do Rio de Janeiro e candidato à reeleição. Para dar as boas-vindas a todos, chamo uma das articuladoras do movimento Rio pela Moda, a senhora Heloísa Simão. Eu faço parte de uma geração que há muitos anos luta pelo reconhecimento da força do setor da moda no Rio de Janeiro. Então foi com muita satisfação que eu vi a chegada ao poder de uma nova geração de políticos que entende o que é esse valor agregado. É fato que a cada 10 metros quadrados de um evento, a gente gera um emprego direto. Então a gente gera um direto e 4 indiretos por metro quadrado de evento realizado. Quando a prefeitura dá esse apoio, ela está estimulando empregos, ela está estimulando o crescimento da cidade e está estimulando mais do que nunca que essa cidade tenha a liderança que lhe é de direito e que ela, graças a Deus, resgatou nos últimos anos. O nosso setor, em especial, também deve muito ao Eduardo Paes. Apoiou de uma maneira inequívoca todos os eventos da cidade. E mais do que isso, lutou para que todas as vozes se unissem em torno daquilo que realmente elas têm que se unir. O melhor para a moda carioca, o melhor para a moda brasileira no Rio de Janeiro. Eu tenho convicção que essa nova página que está sendo construída no Rio de Janeiro, ela vai ser referendada com muita força, com muita alegria, porque esse momento tem nome e sobrenome. O nome é Eduardo e o sobrenome é Paes. Né? Merece você, Eduardo. Eu que começamos mais ou menos o mesmo período da nossa trajetória da vida pública. E é impressionante, aqueles que não testemunham de perto, a capacidade de trabalho, a disposição, acorda cedo, dorme tarde, né? E para todos os setores. E para o nosso setor, me considero, eu estou nessa militância do setor da moda há 10 anos e nós vamos avançar muito mais agora. E eu, em todos os momentos, quero dar o meu testemunho, em todos os momentos que eu precisei da parceria política do Eduardo para avançar, para defender o setor, ele nunca faltou. E você, Eduardo, representa para todos nós, nesse momento, a esperança, né? Não só a esperança, mas a convicção que esse bom momento não vai passar. E eu quero encerrar dizendo para você, meu amigo de geração, meu amigo de sonho, quero dizer para você, não é você que precisa da gente aqui. Somos nós que precisamos de você e que você tenha uma vitória retumbante, que você ganhe no primeiro turno. Nós precisamos ter esse compromisso, todos nós que queremos que essa página de vitórias aconteça, que a gente possa levar essa mensagem. Eu tenho certeza que essa corrente do bem, essa corrente do desenvolvimento, como eu disse, ela tem nome e sobrenome, Eduardo Paes 15, com vitória no primeiro turno. O Rio passou uma parte importante da sua história como uma cidade muito voltada para o passado, né, sem perspectiva nenhuma de futuro. O Rio passou boa parte dos últimos 30, 40, 50 anos se lamuriando daquilo que foi um dia, né, capital da República, Guaraná e tal, sem capacidade de novo de olhar para frente, de ter a possibilidade de construir um futuro. Isso veio muito mal à nossa cidade. Né? A gente passou boa parte desse período culpando os outros por aquilo que a gente não tinha capacidade de fazer. Então, acho que a primeira coisa que a gente buscou fazer ao longo desse período foi isso, parceria, né, não só com os outros níveis de governo, mas também com a sociedade civil, dialogando com os setores econômicos, os atores sociais, que isso é fundamental. Depois, recuperar a capacidade de realizar da prefeitura. A prefeitura voltou a investir, voltou a fazer muita coisa, voltou a entregar muita coisa. A gente hoje é amigo de um ente da federação que mais investe no país. A gente tem muita clareza de que, para que essa cidade possa ter expectativa para o futuro, para que ela possa cumprir o papel dela é de ser cidade global e, portanto, é fundamental incentivar a economia criativa. Quando a gente olha para o setor de vocês, quando a gente olha para a atividade econômica de vocês, eu estou olhando assim, né, com muito pragmatismo e muita objetividade. Todo mundo está olhando para o Rio. A visão do mundo sobre a cidade do Rio de Janeiro, ela se transformou completamente. É disso que nós estamos falando aqui. O processo eleitoral, ele permite que quem está governando, né, acho que é isso, as pessoas vão avaliar, a cidade melhorou, não melhorou? Se não melhorou, vai mandar para casa, se melhorou, a gente fica aqui.
Eu quero muito ficar porque eu acho que melhorou, mas, né, quer dizer, a cidade é que precisa de vocês, porque esse setor de vocês é um setor absolutamente fundamental e que nós queremos essa economia criativa que vocês fazem. E no final da história aqui, só para terminar, né, vocês estão falando como mais feliz do mundo, porque eu sou prefeito do Rio, como disse o André, né, eu tenho um enorme prazer de ser prefeito dessa cidade, para mim é um orgulho diário, né, acordar, cuidar de uma cidade tão especial, de uma gente tão especial. Acho que o Rio é fantástico. Eu sei que a gente fez muito, mas sei que essa cidade tem muitos desafios diante de si, tem muita coisa para fazer, e é por isso que a gente vem aqui, pede o voto de vocês, pede o apoio de vocês, para poder continuar cuidando do Rio de Janeiro com amor e carinho que a gente tem cuidado. Muito obrigado a vocês, desculpa ter falado demais.